Jornal da Cidade. Oferecimento Ricardo Alfajóias. 40 anos de tradição. Duas lojas no centro de Lavras. 98702-6505. Armazém da Ração. Qualidade de vida para o seu animalzinho. Rua Chagas Dória, em frente à CEMIG. 3821-8382. Oi, hoje é quinta-feira, 9 de julho. Nessa edição do Jornal da Cidade, a gente fala da decisão da Prefeitura de Lavras, que vai fechar o comércio de novo por 15 dias, já a partir deste sábado. Tem ainda oportunidades de trabalho no programa Agentes Locais de Inovação do Sebrae e a previsão do tempo para sexta-feira, comecinho do fim de semana. A Prefeitura aqui de Lavras decidiu recuar nas medidas de flexibilização do isolamento social por conta do aumento do número de casos e de mortes de pacientes com Covid-19 aqui na cidade. O Executivo está seguindo uma recomendação do Ministério Público, que também acompanha de perto os efeitos da pandemia. O fechamento de grande parte do comércio por 15 dias começa a valer neste sábado, dia 11. O prefeito José Cherem falou sobre esse assunto durante uma live no Facebook. A restrição do comércio, para mim, é uma coisa que eu luto muito contra, mas nesse momento, aumentando a contaminação, aumentando o número de mortes, aumentando a ocupação dos hospitais, aumentando a procura dentro da cidade por tratamento de síndromes gripais, não nos restava outra opção nesse momento do que tentar arrefecer isso através da diminuição das atividades comerciais. Então, eu sinto muito os comerciantes, que eu sei que existe dificuldade, e quando a gente pega uma certa normalidade, começa a equilibrar um pouco as contas frente a tanta dificuldade, a gente teve que fazer essa paralisação. Então, realmente, para mim, foi muito desagradável, mas eu não tenho dúvida nenhuma, quando eu analisei os dados pela manhã, passei a manhã toda analisando esses dados, que isso era absolutamente necessário, e que a partir de sábado nós vamos ter que passar por um período de 15 dias de maior restrição. Esse é o período inicialmente programado. Essa semana a preocupação vem também da Procuradoria do Estado, vem do Ministério Público, então nós nos reunimos na Prefeitura, junto com a Vigilância, junto com a Secretaria de Saúde, junto com o Procurador do Município, o Dr. Wesley. Ele já traçava e falava assim: ó, nós temos que ficar atento, vamos observar mais os dados, vamos ver a situação do contágio dentro de Minas Gerais e vamos ter que observar isso com muito critério. Amanhã o comitê se reúne, vamos aguardar a ata do comitê. Pode ser que o comitê entenda que a gente possa ser menos rigoroso, que eu acho muito pouco provável. Já tem um certo contato, de um certo tempo, nós estamos apoiando e eu escutando as deliberações do comitê, mas eu tenho uma visão um pouco mais ampla do desenvolvimento social, da economia, da transmissão, da ocupação dos hospitais. O comitê tem as pessoas relacionadas ao desenvolvimento social e ao desenvolvimento econômico hoje lá dentro do comitê intersetorial, coordenado pela professora Josiana, mas tem um aspecto de saúde muito forte. Realmente nós vamos aguardar, encaminho para o Dr. Wesley à noite, fiquei de ter esse compromisso, encaminhar para ele a ata do comitê intersetorial, avaliar e lê-lo também, e ele vai fazer algum modelo de recomendação também na sexta-feira, que nós vamos também observar com muito critério. Mas nesse momento eu não tenho dúvida nenhuma que foi absolutamente necessário essa restrição e esse fechamento, ou essa diminuição para a transição. E olha só, o Sebrae está oferecendo bolsas de até R$4.000 aqui em Minas Gerais, é para o programa de agentes locais de inovação. A Tatiana é analista do Sebrae e mandou um vídeo aqui para a gente com todas as informações. Pode rodar. O Sebrae abre vagas para a contratação de agentes de inovação para o programa ALI. É no estado de Minas Gerais, são 60 vagas, sendo 10 para o sul de Minas. A função do ALI, que é agente local de inovação, eles são bolsistas que farão orientações aos pequenos negócios na implantação de soluções ágeis e inovadoras. E quem pode participar? São profissionais formados em administração de empresas, ciências contábeis, ciências da computação, todas as engenharias, e tem outras profissões que constam lá no edital. Basta acessar lá. E tem um detalhe importante:
para que essas pessoas possam participar, elas tenham que ser formadas a partir do dia 1º de janeiro de 2011. E para se inscrever, nós estamos com as inscrições abertas no site www.concepçãoconsultoria.com.br. As inscrições vão até dia 12 de julho e as pessoas selecionadas, elas receberão uma bolsa por mês de R$4.000. Então, se você tem disponibilidade, tem esse preparo profissional e tem interesse em participar nesse mundo da inovação dos pequenos negócios, vá lá, se inscreva, participe com a gente. E vamos continuando com o Jornal da Cidade, agora falando da previsão do tempo de sexta-feira, comecinho do fim de semana. O mapa está chegando aí na sua tela e em Lavras a previsão é de sol com algumas nuvens. A temperatura fica entre a mínima de 14 graus e a máxima de 25. Não deve chover nessa sexta, ventos em 9 km por hora e a umidade do ar sobe um pouquinho, vai a 42%. Para ver algum assunto aqui no Jornal da Cidade, é só mandar a sua sugestão para o nosso WhatsApp, que é o 98806000, e também pode ser pelas redes sociais do lavras.tv. O Jornal de hoje termina aqui e a gente tem um encontro marcado amanhã para fechar a semana, hein? Até lá!